Quando a vida bater forte e a sua alma sangrar, quando esse mundo pesado lhe ferir, lhe esmagar, é hora do recomeço, recomece a lutar. Quando tudo for escuro e nada iluminar, quando tudo for incerto e você só duvidar, é hora do recomeço, recomece a acreditar. Braulio Bessa. Estou muito feliz de estar mais uma vez aqui conversando com vocês, trocando as nossas energias, sempre fazendo novos amigos e recomeçando, como disse o poema do Braulio Bessa, que eu curto muito. Então, todos os dias o sol brilha, nos trazendo essa mensagem. Se você quiser, você pode recomeçar a partir de agora. Faz mal que ontem a gente brigou com o marido, não foi muito legal com os filhos, chutou o cachorro, mas hoje tudo bem, aconteceu. A gente não estava nos melhores dias e todos nós temos dias bons e dias não tão bons, mas a mensagem bacana é essa, que você pode recomeçar a partir de agora. O ontem acabou com ontem e o hoje está inteirinho aí para você recomeçar o seu dia fazendo do jeitinho que você quer, tá bom? Bom, eu não vou me estender, sabe por quê? Que eu estou com uma pessoa assim muito incrível. Você sabe que todas as minhas entrevistas são pessoas diferentes uma da outra, porque eu também sou um pouco inquieta e gosto assim de trazer muitos assuntos. Agora, esta pessoa, ela veio da Suíça, ela mora na Suíça, em Zurique, é a Meire Yamaguchi. Ela é karma coach, escritora de O Fim do Karma, são dois livros incríveis quem está seguindo a gente pela internet pode ver os livros. Um chama-se O Fim do Karma e o outro GPS Espiritual. E a Meire é terapeuta, ela trabalha com acupuntura emocional sem agulhas, hipnose quântica, mental training pela Escola Paracelsus em Zurique, naturopatia pela Escola Senato de Paris, licença da psicologia pela Universidade de Paris. E tudo isso e mais um pouco, gente. Não dá mais para falar, só ficar o programa inteiro falando dela. Como vai, Meire? Ai, muito prazer. Obrigada por esse convite maravilhoso. É um prazer imenso ter você assim, uma pessoa assim tão culta. E assim, é admirável a sua cultura, a sua experiência. Porque não adianta a gente aprender e não colocar em prática, não é? Na verdade, é a experiência que me levou à prática do trabalho com os pacientes, né? O meu trabalho é baseado na experiência. Isso é fundamental, né? Porque não adianta nós termos uma porção de teorias, claro, e não tivermos a prática. Bom, tem tanta coisa que a gente pudesse falar, mas como você vai voltar aqui no domingo, que é outro programa, eu gostaria que hoje você falasse desse karma, como que nós podemos modificar o nosso karma e deixar a nossa vida mais leve. Claro. Apesar que tem muitas pessoas que entendem, como é que você vê o karma? Porque nós temos, dependendo da religião, ela encara o karma de uma forma. Pois é, assim, baseado na experiência, né? Sim. O karma, para mim, é a energia da vida que, de alguma forma, por causa de um trauma, um pensamento limitante, que a gente adquire, às vezes, até da família, da sociedade, a energia, ela se cristaliza e ela fica parada no tempo e no espaço. E não importa se a gente continua vivendo e tudo, essa energia, ela fica sempre puxando e tem que estar sempre alimentada. E aí você vai... Ela acaba também reproduzindo isso nas nossas vidas, né? Tem gente que tem repetição sempre a mesma coisa. Casa com o pai, tem dificuldades com o pai, casa com o marido igualzinho ao pai, né? Aí o filho também. Então, são repetições, acidentes que acontecem, datas de aniversário. Então, a gente consegue perceber, através de uma análise assim, da vida da pessoa, também da família, da sociedade, do ambiente onde ela está, e claro, se possível, até com vidas passadas,
a gente consegue perceber onde que estão esses pontos cristalizados, E esses desfazer. programas, e aí desfazer. Isso é Muito possível. bom. É, porque pessoas dizem assim, bom, karma são as coisas ruins, e dharma são situações boas. Mas nem tudo, eu acho que tudo é um grande aprendizado, Eu acho né? que a gente cresce e ilumina através do Do karma. Aqui a gente já está karma. iluminado, que é o Dharma, né? Tá lindo. É, sim. Mas se a gente quer crescer, a gente vai Evoluir, crescer, né? evoluir através do karma. Agora, a sua sessão, assim, quanto tempo, como que é o seu trabalho, assim, na prática mesmo, para você eliminar esses cristais, né? Essas energias cristalizadas. Geralmente a pessoa ela vai me procurar por causa de uma situação cristalizada específica. Pode ser um trauma, pode ser uma doença, né, crônica que ela está tendo, aguda, pode ser um conflito na família. Então ela vem por temas. Nesse caso, eu trabalho muito com a técnica de acupuntura emocional sem agulhas, que é EFT ou tapping, né? Que nós vamos falar A melhor no gente vai outro falar mais, melhor programa. no outro programa. Mas através disso, com essa conexão da mente e corpo, porque o trauma ele fica cristalizado no nosso sistema energético, elétrico, corporal. Então, é algo que tem que ser acessado no corpo físico também. Então, aí dessa forma, eu atendo geralmente de entre uma e quatro sessões, né, para os pacientes que vêm com uma coisa específica. Às vezes, 10 sessões, quando se a pessoa quer fazer um real recalchutagem na vida, né? E lá a gente vai, através desse, integrando essas situações específicas e liberando, ele se libera muito rápido um trauma, por exemplo. Às vezes, uma coisa triste, uma perda de uma pessoa, de um filho. Às vezes, em uma sessão, a gente consegue liberar isso. Né? Então é algo muito rápido, porque há uma compreensão É da uma terapia anatomia. breve, É uma pode ser terapia até breve. breve. Sim, ela é uma terapia breve. Ah, sim, é fantástico, E né? aí a segunda possibilidade aí é o karma coach mais profundo, que a gente faz com a hipnose quântica, que em inglês a gente fala quantum healing hypnosis technique. E ali é uma sessão bem larga, que dura de 5 a 6 horas, e a pessoa está sob hipnose entre 2 e 3 horas. Aí lá a gente realmente vai trabalhar profundamente todas essas ligações kármicas que a pessoa tem. Deixa eu lhe perguntar. Nós, qualquer ser humano, independente da religião, da crença, né, do status social, econômico, ela tem uma intuição, não é? Claro. Então, é claro que é muito difícil, não é qualquer pessoa que pode acessar essas energias cristalizadas, como você disse. Mas se nós prestássemos mais atenção no nosso corpo, nós conseguiríamos acessar o nosso inconsciente. Totalmente. A maneira mais fácil é você sentir a emoção que a situação te traz, entrar profundamente na emoção, e a emoção é o teu guia que vai te levar à situação específica onde ela foi criada. Então, se a gente entra profundamente na emoção e permite que venha uma imagem que a gente explica para nós mesmos, eu quero a imagem mais antiga, a primeira vez que eu senti essa emoção no meu corpo. E aí vai aparecer aquela situação específica, uma maneira de acessar. Poxa, eu tenho tive duas grandes experiências na minha vida, fortíssimas, mas que eu não sei te explicar, mas me trouxe uma alegria tão grande. Eu não sei por quê. Parece que eu estava mesmo saldando uma conta. Sabe quando a gente paga uma conta difícil? Você Ufa, fala, ai, que graças a alívio, né? Deus, que alívio. Uma que nós tínhamos uma situação financeira maravilhosa, né? Tinha uma fábrica de móveis com 400 empregados e do dia para noite você vai dormir rica e acorda pobre. Nossa. Mas não, eu não sei te falar. Eu falei, mas será que eu estou viajando? E eu sentia feliz. Não, eu não achei que isso fosse tão normal assim. Mas partindo para um outro lado,
pode ser que eu também tenha me sentindo aliviada de ter saudado uma conta. É, exatamente. Será que é mais ou menos pode isso? Pode ser, inclusive, todo o trabalho, até a criação dessa fábrica, tudo, era o que você tinha que fazer para poder. Você tinha que criar isso para poder fazer esse saldo, né? Social, um saldo kármico, o que quer que seja. Então, a alegria de você ter construído, ter conseguido construir isso para poder pagar a tua dívida, né? Então, realmente é possível. Dá empregos para tantas pessoas que talvez tivesse até prejudicado. Não, é, exatamente, né? Então, é mais ou menos por aí. Uhum. Então, se nós prestássemos bastante atenção no nosso corpo. E na vida também, né? Nos fatos que acontecem na vida. Sem julgar. Sem julgar. Sempre olhando isso, colocando naquela visão no superior, entende? Se um acidente agora, aconteceu um acidente, mas não vamos julgar, porque você não sabe para que, que serviu isso, né? Às vezes você bateu o carro, isso, você perdeu um avião e o avião tem um acidente, né? Então, se a gente ficar parado em cada uma das situações, é como no formigueiro. Você olha a formiguinha aqui, parece aquela confusão. Quando você olha de cima, tudo está certo, né? A gente não tem Existe uma ordem no caos. Tem uma ordem no caos ali. Existe. Só que a gente não fica, não olha dessa forma. Sem dúvida. Quanto tempo que você estava em off, né? Me dizendo todo o seu trabalho, que é gigantesco, lindo. E quanto tempo que você está nessa caminhada? Porque você me parece super jovem, né? Dessa vida, você quer saber? Vamos começar dessa vida. Bom, eu sempre tive, assim, a primeira vez que eu vi a Aura, eu tinha 6 anos de idade, 7 anos, mas que eu comecei a trabalhar meditação e esses contatos aos 12 anos. E você conversa com os espíritos? Às vezes, digamos assim. E aí você, através das suas experiências, você começou a desenvolver técnicas que são exatamente suas mesmo. É, a abordagem é minha. É sua. Né? Eu uso técnicas que são conhecidas, mas abordagens são minhas. Por exemplo, a EFT, que é uma técnica que é para lidar com as emoções, eu utilizo isso para desenvolver intuição, para desbloquear aprendizado de idiomas, eu mesma falo 6 idiomas, e aí para ajudar a desobsessão. Então, são várias possibilidades, né, que uma técnica comum permite. Puxa, que eu acho assim super importante, assim, o seu trabalho lindo, mas você usou esse trabalho já a seu favor? Você já chegou a se curar de algum problema sério e por isso que você tem tanta segurança de passar às pessoas? Sim, quando eu tive meu terceiro filho, eu estava extremamente cansada, e fui entrar dentro dessa energia do cansaço, e eu tinha que explodir, e tinha que gritar para soltar aquela energia, mas eu não podia, porque era noite, todo mundo dormindo, e eu dormi. E eu acordei no dia seguinte com meu corpo explodido, cheio de bolinhas no corpo. E essas, era uma urticária, né? E essa urticária foi aumentando, e passados os dias, e com placas, e eu aleitando, não queria medicamentos, né? Mas chegou um momento que eu não aguentei, e o médico, então, me explicou que era uma urticária gigante, crônica gigante, uma doença autoimune, que vem por causa ele começa por causa de um estresse muito grande. E eu fiquei, então, com isso, sem saber o que fazer, mas eu comecei, então, a entrar dentro dessa experiência. E aí, quando eu nunca me desesperei. Sempre senti que tinha uma mensagem por detrás, algo que estava querendo me falar, né, profundamente de mim mesma. Então, eu me concentrei no que era essa mensagem. E aí, eu recebi, por acaso, encontrei um texto de alguém que falava que se a pessoa quase morreu no momento do nascimento, 2 semanas antes ainda, na barriga da mãe, ou 2 semanas depois do nascimento, ela poderia desenvolver, entre outras, essa doença. Puxa. E como eu estava com essa doença? E eu tive, efetivamente, uma experiência de quase morte, depois que eu nasci, eu peguei infecção hospitalar, eu e a minha irmã gêmea, a Naomi. Então, eu fiquei com 1,5 kg, ela ficou com 1 kg e estávamos já condenadas. Só que no final sobrevivemos. Então eu pensei assim, olha, eu não tenho
nenhum resquício, nada, né, disso, mas quem sabe esteja ali. Então, eu vou tratar disso e depois eu vejo o resultado. E realmente entrei em contato com essa criança, encontrei essa criança dentro de mim, que estava revoltadíssima por causa das agulhas das enfermeiras, né? Porque eles não Nossa. tomavam cuidado, né? Acho que neonato não sente. E eu senti aquelas dores enormes de ser perfurado o corpo inteiro. E eu percebi que eu criei essas placas para me proteger dessas feridas, né? Dessas agulhas. E aí eu acalmei a criança, expliquei que Aí ela você ia cris nesse momento sobreviver. você cristalizou uma E energia. cristalizei uma É. energia da vida, né? Ali. E aí, através do perdão, através da compreensão, e o perdão vem através da compreensão, ela perdoou. A criança perdoou as enfermeiras, né? Porque ela viu que ela ia sobreviver, ela não ia ficar assim, que ela ia fazer coisas maravilhosas. Eu era prova disso, porque eu era ela no futuro. E aí ela se acalmou. Eu também dei. Ela estava com vontade de ser amamentada. Eu amamentei, assim, dentro da minha cabeça, né? Mas até ela se sentir totalmente satisfeita. E quando ela dormiu satisfeita, eu soube que eu estava curada e nunca mais tive. Poxa, que maravilha. Então, a partir daí, você sentiu toda a força, a segurança de criar a sua técnica. Claro. Claro, né? Entrar, acolher as nossas dores, acolher, encontrar uma solução que no momento a gente não conseguiu encontrar, né? E usar o perdão, porque sem perdão não tem cura. Mas é importante nós sabermos a origem das nossas amarguras, não é só doença, porque tem situações conflitantes dentro, né, Claro. de um lar, de um relacionamento, enfim. É importante ou a gente deve aceitar o que Deus coloca? Porque eu falo disso porque eu sou espírita, Claro. kardecista, e eles têm essa ideia de não ficar cutucando Cutucando. o passado, né? É, porque assim, primeiro porque a gente sempre achou que uma vez quebrado não tem como consertar e a gente faz pelo caminho paralelo, que é fazendo bem para poder anular aquele mal que a gente fez. É um Sim. caminho também, né? Sim. Mas a gente saber também que tudo aquilo que aconteceu pode ser transformado, pode ser curado, e que tem uma luz também naquilo que aconteceu e que pode ser totalmente curado realmente, né? Pessoas que passam traumas em meses, depois de 10 minutos de terapia, elas olham aquilo que aconteceu e não sentem mais dor, porque elas se ligam à situação, que seja um filho que morreu, não mais pela dor, mas pelo amor. Ah, sim. Então, só o amor cura. E Claro. a gente chega, a gente consegue trazer esse amor através do perdão. Então, o perdão, aplicando realmente esses preceitos de Jesus, de compreensão, de aceitação, o perdão cura definitivamente. Então, é claro que é difícil todo mundo alcançar a origem, eu acho que não é necessário, mas a gente aceitar as nossas emoções, toda a nossa revolta, toda a nossa raiva, tudo não como emoção negativa, mas como a nossa realidade, aquilo que você está sentindo, e encontrar o perdão dentro disso até achar a luz. Então, você não precisa ficar realmente sabendo tudo o que aconteceu, mas está muito consciente das suas emoções, daquele caminho que você tem que Sim, percorrer. é. É, porque há pessoas, tudo bem, que conseguem conviver com uma situação conflitante, seja ela física ou emocional, e através de um conhecimento espiritual, seja lá o que for, convive pela vida, mas outras pessoas não. Fala, poxa, eu não acho que não mereço esta doença. Então, aí é o momento de procurar uma terapia. Exatamente, né? Porque toda doença, 50% do sucesso depende do paciente, né? A gente coloca na mão do médico, mas se a gente se acha só vítima e não percebe que às vezes um pensamento de estresse produz 1.200 reações tóxicas no nosso corpo. Se você está triste, se você se acha impotente, tudo, você está colaborando para essa toxicidade do teu corpo, isso não ajuda a cura.
né? Por mais que você não tenha culpa no cartório do que aconteceu, do acidente, tudo, mas é perceber onde você pode colaborar com isso, né? Como é que você pode colaborar para o teu processo de cura. Isso que eu acho importante. E eu trabalho muito o que a gente chama de feridas emocionais. Né? Então, ferida emocional é todo aquele sentimento de dor, você se sente atacado, às vezes se sente traído, injustiçado, é aquela facada nas costas, é aquele soco no estômago, tapa na cara, né? Então, tudo isso são sensações físicas que eu falo para a pessoa assim. Muito doloridas. Se fosse para ser uma ferida, como seria? Aí a pessoa assim, e elas me descrevem bonitinho, né? Assim, a ferida é assim, é um corte, é profundo, tem sangue, não tem sangue, tudo. Então, essa ferida, ela está totalmente consciente na pessoa, né? E só aberta, que a gente não olha, né? Ainda aberta. Então, a pessoa, ela olha isso e através da EFT e do perdão, a gente vai fazendo sequências, por exemplo, rapidinhas, é muito rápido, é só isso. Você olha outra vez a ferida, ela tá mais leve. Aí você faz outra vez, ela começa a se fechar. Você faz outra vez, ela tá cicatrizada. E nisso tem um processo de perdão, tem um processo de conscientização. E depois de 5 minutinhos, você olha a mesma situação e você já não sente dor. Gostaria só que você falasse do seu trabalho com pessoas com câncer, que é um trabalho assim... também maravilhoso. Então, eu e a Suzy Chicoda, né? A Suzy, ela mora ela lá na Inglaterra, na em Londres, passada. Eu moro em Zurique, e aí a gente se junta e vem pra cá. A Suzy, ela é uma ex-paciente de câncer, e eu trabalho com câncer já há muito tempo, porque minha irmã é oncóloga, Nisi Yamaguchi. Então, nós criamos um workshop de 2 dias e meio, onde a gente ensina as pessoas a capacitação do que os pacientes de câncer podem fazer por eles, enquanto o médico está fazendo a parte deles, né? E são, geralmente, a gente trabalha com os 9 fatores de autocura, que é contato com a intuição, que é a cura das suas feridas emocionais, mudança dos seus hábitos de vida, criação de um meio social que te sustenta e contato com a espiritualidade e várias outras coisas.